Ah, tudo bem, DSRs. Galera, é o seguinte, vamos iniciar a construção aqui de uma lanchinha de isopor, entendeu? E eu vou estar mostrando passo a passo para vocês aí. Na verdade, eu consegui uns isopor aí, umas tampas de salmão, que é o que até eu utilizo para fazer asa de aeromodelo, e resolvi fazer um barquinho aí, né? Barco elétrico, né? Vou utilizar um motor bom que eu tenho aqui, motor brushless. Então vou mostrar passo a passo para vocês aí. Acompanhe a construção aí, tá bom? Então, pessoal, eu iniciei os cortes aqui, né? Eu cortei dois isopor, né? Deixa eu medir aqui para mostrar para vocês. Essa é a medida, dá para fazer de várias medidas, né? Mas eu fiz com essa medida. Eu fiz com 14 centímetros e cortei de ângulo aqui, ó, tá? Esse ângulo aqui, só para vocês verem, eu cortei duas peças, eu disse bem isso. Esse ângulo aqui, eu vou colar uma peça, né? Que ela vai ficar mais ou menos sendo aquela parte de baixo do barco. Então vai ficar mais ou menos assim, né? Então a gente vai colar aqui. Isso aqui vai ser a parte. Esse ângulo aqui que eu fiz vai ser para fazer o casco do barco, certo? Mas acompanha aí que tá só o início, vocês vão entenderem. Então, continuando aqui, né? Aí, pessoal, eu cortei as laterais aqui. Essa lateral, a minha, eu cortei. Deixa eu ver aqui. Acho que eu falei para vocês já aí, mas é. Depois de cortar com o ângulo e tudo, ficou certo. Então, eu cortei reto. Cortei um ângulo aqui, fiz um ângulo que eu achei que seria mais necessário, colei e depois acertei essa parte de cima em ângulo também. Aqui eu colei essa ponta, né? E agora eu vou cortar as laterais para colocar aqui, tá? Esse é o casco, depois eu vou fazer a parte de cima e com uma tampinha para ele ficar bem impermeabilizado. Lembrando que também eu vou revestir com fibra e tudo mais, né? Então acompanha aí, né? Tá assim e vamos continuando por aqui. Do barco, né? O casco, né? Já tá armado, né? Então, assim, muito leve mesmo. Ó. Pra noção, joguei ele aqui pra vocês terem uma noção quanto ele tá leve, ó. Ele que demora pra cair, tá bem levinho mesmo. Lógico que vai ser revestido com fibra, né? Mas eu vou estar mostrando todo o processo pra vocês aí, tá vendo? Então, estrutura, né? Já tá montado. Lembrando que eu utilizei isopor dessas caixas de salmão, né? Olha a frente como que eu fiz, ó. Coloquei um pedacinho aqui, fiz as duas laterais, tá vendo? Ó. Né? Depois a gente vai estar começando uma cola, uma resina mesmo, uma cola de epóxi, né? Que pode colar isopor e por último passar uma resina. Depois que a gente revestir ele com jornal, vou passar uma resina de fibra de vidro, mas acompanha ele aí. Então, pessoal, continuando com a construção aqui, ó. Então eu cortei esse isopor, né, uma quina do barco, dou uma cortada aqui, depois a gente vai lixar tudo, né? Aí aqui, pessoal, ó, vou fazer como se fosse a cabine, né? Aqui eu deixei sobrando porque eu vou cortar com estilete para arredondar mais à frente. Vamos colocar o teto e aqui vou colocar outra lateral aqui, fechando aqui. E aqui vamos colocar um suporte subindo aqui para ficar mais bem firme. Então, vamos lá. Pessoal, mais uma evolução do lanche aqui, ó. Então, já fiz essa parte toda de cima, né? Ó, certo. E aqui agora eu fiz uma espécie de um aerofólio para deixar ela com cara de oponente, tá vendo? Aí, logo começa a parte de revestimento. Bom, pessoal, olha aqui, ó. Deu uma leve lixadinha de rapidinho mesmo, só para dar uma arredondada nas pinas. Olha como já ficou, pessoal. Olha a cara que já deu para lixo. Olha isso. Tá meio torto aqui porque, ó, dá uma olhada, ela tá separada. Por quê? Essa parte aqui, né, essa aqui também, vou revestir toda de fibra por dentro pra ter um isolamento, né, de água para não entrar água de forma alguma, né, para isolar tudo mesmo.
Depois que eu fizer o isolamento das duas partes de fibra, dessa fibra aqui e dessa fibra, eu vou emendar aqui, né? Emendar as duas partes assim, ó. Vou colocar uma em cima da outra aqui, emendar. E sim, secar. E aí passar a fibra nas emendas aqui, né? Pra não entrar água de forma alguma. Mas já ficou bem legal, né? Pessoal, essa lancha ela é grande, viu? Ela dá quase 70 centímetros de comprimento com 35 de largura. Então a lancha é bem grandinha. E eu vou colocar um motorzinho bem forte nela, né? Vai ficar top, hein? Acompanha aí. Hoje já deu muita cara, né? Então, pessoal, e o nosso barquinho, né? Tá assim, né? Eu tô revestindo ele com folha de sulfite. Algumas pessoas revestem com jornal, eu preferi revestir com folha de sulfite. Mesmo assim, tá ficando levinho, porque esse folha de sulfite é leve. E tá até difícil achar jornal hoje em dia. E eu tô revestindo ele todo, então eu já revesti a parte interna dele de folha de sulfite. Já passei aquela resina à base de água, certo? Né? Ainda falta revestir a parte de fora dele, certo? Mas é isso aí. Vamos revestindo aqui. E vamos continuar. Então, pessoal, eu resinei só com essa, esse aqui, ó. Resinei aqui também. Resinei nesse pedaço da frente aqui só. Só esse pedaço. Vou deixar pra fazer o teste. Vamos ver o que vai dar. Se vai ficar bom. Se ficar bom o suficiente, talvez eu resine só com essa. Apesar de eu ter feito um teste de resistência aqui, mas eu achei o cheiro muito forte isso aqui. Como eu tô fazendo dentro de casa, eu moro num apartamento, achei muito forte o cheiro. Eu vou fazer o teste, se ficar bom o suficiente, talvez eu faça até só com essa resina aí, entendeu? Até comprei outra na internet, mas vamos ver. Então, pessoal, eu revesti, ó, tudo com folha de sulfite, tá? Poderia ser jornal também, mas eu prefiro folha de sulfite. Mas como eu falei aí, é mais fácil de encontrar. Então vou fazendo dessa forma, pessoal. Vou colocando os pedaços de folha de sulfite, né? Nesse caso aqui eu vou colocar aqui, ó. Então eu coloco, né, com cola. Tô utilizando essa cola aqui, ó. Cola de escola mesmo, só que essa grande eu comprei na Calunga. Tudo isso, pessoal, para evitar que entre água, certo? E ele ficar... E não fica pesado, tá? Vou falar pra vocês que não fica pesado. Então eu vou fazendo dessa forma no barco todo, tá? Aí em alguns lugares eu corto, passei a adequar certinho, né? E foi assim que eu fiz. E depois disso vai vir a fibra, né? Que aí é a fibra que vai dar resistência mesmo, né? Sem penetrar água. Vou mostrar pra vocês aqui, ó, por dentro. Já coloquei algum pedaço de fibra pra fazer o teste aqui, ó. Ó, coloquei um pedaço de fibra aqui já. Tá vendo? Lógico que depois da fibra aí você pinta, passa massa, vê o que você quer fazer, tá bom? Então, aos poucos tá saindo aí. Deixa eu virar ele aqui. Aos poucos vai indo aí, pessoal. Então é isso aí. Então, pessoal, mais uma etapa da lancha aqui, né? Então eu abri a frente dela aqui pra ter um espaço bom, né? Pra gente estar instalando a parte eletrônica, né? Aí aqui eu vou estar colocando um apoio pra quando eu vier com a tampa encaixar, ela apoiar no apoio, né? Lembrando que essa parte aqui eu vou estar colando nessa aqui, né? Eu só vou terminar com fibra tudo aqui. E aí eu vou estar colando essa parte. E aí sim eu já consigo fechar essa parte. E depois faço o acabamento de fibra por fora. A parte interna já vai estar toda fibrada. E aí depois eu vou alinhar essa tampa aqui. Uma folga que eu consigo encaixar, tirar e tampar aqui. Ou colocar uma outra tampinha aqui, que aí eu posso tirar ou só a tampa parcial ou a tampa toda. Então, pessoal, aqui, né, mais um pedaço concretizado, fiz a emenda, fiz a emenda aqui, né, dois lados, por cima pra parte de baixo, eu já separei a abertura dela, e aqui, ó, fica aqui, já secou. Apoio aqui,
que eu fiz, tá? E apoio lá. Perfeito. Pode tirar também. A ideia é colocar um ímã. Então, de colocar só. Ô pessoal, então o barco tá todo fibrado, tá vendo? Eu vou explicar, eu coloquei água aqui dentro, eu vou explicar pra vocês já por quê. Ele tá todo com fibra. A tampa dele aqui, ó, já ajustei ela. Mesmo depois da fibra, ela tá encaixando, né? Eu dei uma acertadinha aqui, ó. Então ela tá encaixando, né? Como eu tô com uma mão só, não vou encaixar certinho, mas ela tá encaixando perfeitamente, certo? E por que que eu coloquei água dentro? Agora eu vou estar explicando para vocês, pessoal. Ó, eu coloquei água justamente para ver se ele tá vedando, né? Porque se não sai água de cima para baixo, que é a força de gravidade é maior, pesando, de baixo para cima não vai entrar de forma alguma, né? Porque a ideia é que não entre água, porque a eletrônica vai estar ali dentro, né? Então, pessoal, ficou bem vedadinho, né? Ficou bem vedado. Ficou bom pra caramba. Todo com fibra, né? Tá todo fibrado, tá vendo? Todo fibrado assim, ó. Pessoal, eu não vou fazer aquele acabamento lisinho nele. Eu vou arrumar um jeito de pintar ele. É aquela pintura que disfarça um pouco as imperfeições, né? Porque pra ficar certinho a fibra de vidro, tem que ter passar massa, né? Poliéster, depois dar um fundo e tal. Isso eu não vou estar fazendo, tá? Eu vou estar pintando ele assim mesmo, né? Mas é, deu pra ver que vedou bem, não vaza água nenhuma, nada, tá? Então ficou top, hein? Então, pessoal, isso daí, a pintura, tá? Vai ser no próximo vídeo, tá? Esse vídeo eu vou estar ficando por aqui, tá bom? Então, pessoal, você que tá acompanhando a construção da lanchinha aí, tá? Como eu falei, esse vídeo vai ficar por aqui, senão vai ficar um vídeo muito grande, né? E aí você acompanha os próximos vídeos, galera. Percebendo que tá ficando muito legal, né? No próximo vídeo eu vou estar fazendo acabamento, eu vou estar colocando uma madeira em volta dela, vai ficar uma lancha muito top, cara. Você que tem a intenção de construir aí uma lanchinha, você vai curtir essa lancha, hein? Então não se esqueça, pessoal, se inscreva no canal, dê o seu like, clica no sininho, manda esse vídeo pro amigo, dá aquela força pro canal crescer aí, pessoal. O canal ainda é pequeno e vai crescendo, né, conforme vocês vão ajudando aí. Então, obrigado, até o próximo vídeo. Tchau!